Hoje é sábado em Chiang Mai, dia de mercado noturno num dos nossos lugares favoritos que tem aqui na cidade, Wang Min Mang. Uma galeria onde na parte de baixo tem várias lojinhas, na parte de cima parece um mercado noturno e no final de semana acontece um outro mercado noturno também, que acontece só na sexta, sábado e domingo. Agora eu quero mostrar o porquê que a gente gosta tanto desse lugar, o que que tem para comprar aqui e por que que ele também é o melhor lugar para te incluir no teu roteiro aqui de Chiang Mai. E eu escolhi gravar num sábado então esse vídeo porque hoje tá tendo Jazz and Wine. Vou mostrar o que está acontecendo aqui no jardim para vocês terem noção porque que esse lugar é tão legal. Ó, aqui é a entrada. E aqui no pátio a gente já consegue ver que tem várias barraquinhas de comida. O cheiro está espetacular. Eu nem tava com fome, mas agora eu acho que eu vou ter que comer alguma coisinha. Mas ó, tudo pronto. Aqui vai ter jazz, ali estão as barraquinhas. E aqui no wine bar, olha só, já tem até o quiosque pra gente pegar aqui a nossa tacinha ou se quiser pegar uma garrafa inteira. Ó, pra ter noção de quanto que custam os valores dos vinhos e ali os vinhos todos e as barraquinhas de comida todas por aqui. Vamos dar uma voltinha e ver o que, que tem de bom aqui para comer. Garanto que não tem só comida tailandesa, tá? Tem muitas coisas nossas também, coisas que eu adoro, inclusive. Começando aqui já pelo quê? Uma pizza, óbvio, olha só. Hambúrguer. Pizza aqui, uns churrasquinhos também sendo feitos na hora, olha só. Tem milho também, docinhos, muitos docinhos. Nossa, tudo de bom aqui, tudo de bom. Claro que o que ia estar dando esse cheirinho era o churrasco, óbvio. Já devia ter chutado que ia ser isso daqui. Meu Deus, tem umas carnes maravilhosas por aqui. Ah, é o pessoal do hambúrguer, é isso. Olha só que maravilhoso que é isso daqui. Sendo feito agora. Olha isso aqui. Mas tá, chega de comida, tá? A gente já viu bastante comida. Agora eu quero mostrar a parte, então. Aqui atrás de mim é onde tem algumas lojas muito interessantes. Tem loja, então, pra quem tá acampando, quem gosta de acampar, Snowpeak, tem várias coisas ali japonesas, de marcas japonesas. Tem a Freitag aqui também. Enfim, várias lojas. Mas a parte mais legal já começa aqui, que é esse mercado, essa parte do mercado que só acontece no final de semana, tá? Pra te comprar roupa, essas coisas legais, vai ser lá no segundo andar, mas depois eu vou mostrar. Vamos começar mostrando aqui na parte de baixo o que, que tem pra comprar aqui. E a gente já começa então com os vestidinhos. Aqui em Chiang Mai, as roupas todas, elas são mais fofinhas, digamos assim. São nesse estilo aqui. Todas as roupas por aqui, elas custam, faz aí a conversão, entre 250 baht e 700 baht, mais ou menos, tá? Eu não vou fazer a conversão, porque senão vai ficar muita matemática pra minha cabeça. Mas enfim, aí tu já consegue saber. Se tu precisar de um vestidinho pra ir pra praia, tem aqui. Olha só, que bonita. Ah, isso daqui é uma calça, calça saia. O tecido também é muito bom, tá? Ele é levinho. Tem algumas coisas que são mais pesadas, mas em geral é levinho. Olha essas bolsas. Que legais. Olha o preço. Quanto que custa? 390 baht. Muito massa. Muito massa. Isso daqui, esse azul, ó, por exemplo, isso daqui é feito de índigo. Tudo é tingido aqui, é natural. Isso daqui tudo é índigo. Depois tu for lá pro Vietnã, tu também vai ver esse processo sendo feito por lá. Se tu visitar algum vilarejo aqui também, eles explicam, olha só, os tie-dye, tem bastante. Esse daqui é bem levinho. Tecido ótimo, inclusive. Aí vocês não acharam que só tinha coisa de mulher, né? Também tem aqui roupa masculina. Aqui atrás de mim tem bastante roupa masculina, principalmente bermudas e camisas. Ó, as bermudas, camisas, as calças lá.
290 bar. Bem bom. Bem bom. E tudo cores neutras, porque aqui em Chiang Mai, eles são bem fascinados pela cultura do Japão, tá? Então, eles gostam dessas coisas assim mais cruas, sem contingimento mais natural. Essas coisas assim, o tecido mais natural mesmo. As coisas, elas são mais manuais aqui nessa região. Mas tá, agora que a gente já viu essa parte, vamos entrar ali no primeiro andar, então, na parte térrea, aliás, para mostrar um pouquinho das lojas antes de eu subir lá no segundo andar, que é a minha parte favorita e é o motivo pelo qual eu tô fazendo esse vídeo aqui pra vocês. Bom, agora vamos entrar ali na parte de baixo, eu só dei uma voltinha aqui. Ah, ó, pra não te perder, tá? Essa feirinha toda aqui que eu tô mostrando, olha ali. Ali tá o Wine Bar, tá? Que eu sempre menciono, o pessoal da consultoria já sabe. E agora a gente vai entrar aqui nessa parte, ó. E aí eu vou mostrando as lojinhas. Gosto dessa parte aqui por motivos muito especiais. O primeiro deles é porque aqui a gente já tem um café maravilhoso. Do outro lado também, depois eu mostro melhor, tem uma loja de decoração maravilhosa também. E aqui a gente já tem uma lojinha de chá. Acho que é melhor eu ir mostrando do que ficar mostrando a minha cara, né? Vamos lá. Essa loja de chás aqui. Os chás são ótimos, já vou até mostrar um pouco dos preços para já ter noção se quiser fazer uma paradinha por aqui. 60 bar, gente, 60 bar é muito barato, tá? Faça a conversão e tu vai ver que é muito barato. Aqui já tem alguns produtinhos também, alguns cosméticos, tudo aqui é natural, tá? Esse mercado todo aqui, tudo é bem artesanal mesmo. Essa loja aqui é muito massa, mas nunca muda muito as coisas que vende aqui dentro. Tipo, eu nunca vi mudar, pelo menos. Parece estar sempre a mesma coisa desde que a gente chegou aqui em Chiang Mai, desde que abriu esse mercado, na verdade. Ai, essa loja. Olha só. Isso daqui, algumas coisas são folhadas e as outras são bijuteria mesmo, tá? Mas olha que linda que é essa loja inteira que tem aqui no Animal. E na frente dela ainda tem um quiosque com esses jogos. Olha que charme isso daqui. Esses jogos me lembram tanto uma coisa assim, tipo casa da praia, sabe? Que a gente tem, é tudo charmosinho. E olha que legal, aqui também tem caixinhas de música. Eu acho tão bonitinho isso daqui, tão vintage. Quando a gente vai pra Europa, a gente sempre vê aquelas caixinhas de música, mas aí, de repente, a gente vê aqui também em Chiang Mai, ó, 990, a grande, ai, 590 a pequenininha. Legal. Uma loja de perfumes. Excelentes perfumes, inclusive, porque a gente sempre ganha umas amostrinhas quando vem por aqui. Depois, deixa eu ver o que mais. Loja de cosméticos. Loja de coisinhas feitas de madeira, loja de calçados, tudo de prata, olha ali, de prata. Um brinquinho, 150 bar. Aqui uma loja completamente diferentona, toda colorida. Essas chinesas amam. Aí tem mais uma loja só dos cocô de elefante também. Se tu nunca viu esse negócio, tu vai descobrir quando tu for fazer o passeio do elefante. Uma loja de bolsas, então, muito bonita. Essas aqui, olha só. Boutique, essa daqui, tudo feito certinho. E vamos entrar aqui na loja com o Eduardo na Selective, ver o que, que tem aqui de interessante. Nossa, várias coisas legais. Tô achando que foi esse aqui. Não foi esse aqui que eu experimentei, né? Esse foi o que eu vi lá no Sports, lá, né? O outro eu acho que era mais fechado. Continuando então aqui, mostrando as coisas, tem uma loja inteira de chapéus
E quem já nos acompanha há mais tempo sabe que eu sou fascinada por chapéus. Então essa daqui, se tu precisar, é uma excelente alternativa. Ai, vamos entrar na loja de bolsa aqui, que a Dora tá fazendo modelo. Vamos ver. Actually, it's special out of fabric. We made by ourselves. And we dye the color, we make a pattern and turn into a fabric by traditional look like that. Oh, nice. And the leather, we use real leather, combined with this. You can try. Bonito. Muito bonita. A doação é revertida para o México. Ah, é bonita mesmo, hein? Olha aí. Eu achei bem legal. Ficou legal, né? Muito tri, muito tri. Gostei do elefantinho. É revertido? Como é que é? Revertido para todo... Que legal, que legal. Não comprei a bolsa ainda. Enfim, muito legal. É para um projeto social, todo o valor é revertido. Eles fazem tudo ali. Então, tipo, achei interessante a ideia, mas não combinou tão bem assim comigo. É legal, mas não é para tanto. Enfim. Mais uma loja, então, de roupas típicas do norte, uma outra com bolsas bem diferentonas, tipo uma bolsa de peixe, por exemplo. Não, deixa eu mostrar isso aqui que tá muito bizarro. Olha aqui, uma bolsa de durian, uma de peixe, uma de concha. Meu Deus do céu! Esse negocinho aqui de pendurar, 350, várias bolsinhas, souvenir, né, gente? Souvenir. Ó, esse aqui tá caro, tá? Só pra avisar. Isso aqui tu acha mais barato lá em Bangkok. Aí aqui também tem algumas sandálias, mármores. Legal as sandálias aqui. Bem legalzinhas, olha só. Gostei. Vamos continuar andando. Aí depois mais lojinha de souvenir por aqui. Lojinhas de velas, essas velas aqui, elas são realmente muito boas, sabe? Só que a gente já comprou e a gente teve um pequeno problema com essas velas, que elas só são boas depois que apaga, né, Edu? É. E esse cheiro aí é bom? É bom, esse aqui é pra colocar nas cobertas, Uhum. Tecido, né? No tecido. 380? 380, 2 por 700. Bom. Conforme... Então aqui na parte de baixo basicamente era isso. A gente já vê aqui mais outras lojinhas bem legais. Aqui fica a Win, uma loja de cosméticos maravilhosa que tem aqui em Chiang Mai. Se tu não viu o nosso vídeo dos cosméticos de Bangkok, veja, porque lá é o melhor lugar. E aqui tem esse restaurante que está indicado no Guia Michelin. Ó, deixa eu mostrar aquele, esse aqui. Os dumplings aqui são maravilhosos e custa 80 baht. Pois é, faz a tua conversão aí pra te ver quanto que dá 80 baht o negócio tá no Guia Michelin. Mas tá, o mercado aqui que a gente tá, o Animão... Ah, lá atrás, ó, tem comida. O mercado aqui, o Animão, ele abre todo santo dia, tá? Só que no final de semana, sexta, sábado, domingo, acontece o White Market, que é o mercado noturno que só tem de final de semana. Então eu vou mostrar como é que ele é aqui, algumas lojinhas, ou os quiosques, na verdade, que eles ficam do lado de fora. E aí depois a gente sobe lá pra parte de cima pra te já ir organizando o espaço na tua mala, porque eu tenho certeza que aqui vai ser o lugar das comprinhas. Ah, olha só, esse daqui é o Ginger, um daqueles restaurantes também que eu sempre recomendo. O pessoal da consultoria já sabe dessa parte também. Mas vamos lá, vamos conhecer essa parte aqui do mercado. E aqui do lado de fora, então, na rua, que ficam as lojinhas do mercado noturno, ó. Pra lá tem várias coisas, o templinho aqui e aqui... Ah, isso aqui, ó, pras crianças, elas adoram vir aqui brincar. E aí aqui do lado de fora tem o mercado noturno mesmo. Aqui tu pode comprar as tuas peças e pintar aqui com o pessoal. É bem legal isso. Quem tá com criança, como eu disse, gosta de vir aqui porque já gasta uma energia e já faz uma coisinha diferente. Ó, lojinhas de pedras. Como eu disse, aqui em Chiang Mai, todas as coisas, elas de fato são artesanais. Isso é uma grande diferença que tem de Bangkok e do resto dos lugares. Em Chiang Mai, as coisas são artesanais de verdade. Olha só, café.
Não sei se eu já comentei isso em algum outro vídeo, mas enfim, para saber, Chiang Mai é produtora de café. Então os cafés daqui da cidade, eles realmente são excelentes, tá? Excelente qualidade. Todos eles, os processos de fazer também o café, eles são especiais. Dependendo do passeio que tu for fazer aqui por Chiang Mai, tu vai andar também por alguns cafezais, né, para conhecer, fazer trilha entre os cafezais, não só os arrozais, porque todo mundo pensa em arroz quando pensa na Tailândia, mas enfim, bem legal. Bom, tô andando aqui, né, pelas lojinhas aqui, já é de acrílico, as pulseiras, roupas, que mais? Sandálias também, esse tipo de roupa aqui mais pro frio, porque por incrível que pareça, faz um frio aqui em dezembro e o pessoal que vai pra montanha precisa bastante de roupa de frio. E ó, lá na rua tem mais coisa acontecendo, ó, lá tem outro mercado. Mas desse tipo de roupa aqui, o que mais estão fazendo? Ai, olha só, aqueles tecidos de fechar pote aqui também. Olha cá. Aqui, mais acessórios de pérolas. Lá em cima eu vou mostrar as pérolas, como que é barato de comprar. Essa questão das pérolas mesmo, isso é importante de tu saber, porque geralmente a gente recomenda vir aqui pro norte e depois descer pro sul. Se tu não for fazer o passeio de James Bond lá em Phuket, garante tuas pérolas aqui. Mesmo valor, a diferença é que tu vai estar comprando aqui na paz do ar-condicionado. Tá? Então vai ser muito melhor. Mas olha só, continuando a mostrar um pouquinho do mercado aqui. Agora ainda não tá tão cheio, né? Porque como é muito cedo, o pessoal só vai começar a chegar mais tarde aqui. Mas enfim, ó... De novo, roupa masculina, mais pratas também, várias pratas bonitas por aqui. Olha os brincos, que lindos. Muita coisa bonita mesmo. R$ 890 a camisa. É tudo mais ou menos esses valores, tá? Que eu já sei. Se tu precisar de álcool gel, essas lojinhas aqui vendem. Isso daqui, ó, é álcool gel. É maravilhoso pra carregar na bolsa. E eu sempre recomendo que tu tenha, tá? Olha só essas coisas que legais que tem aqui. Muita, muita coisinha legal. E esse aqui é o Ginger, então, restaurante que eu falo tanto, que tem aqui e lá na Old City também. E vamos lá então subir pro segundo andar, que é o de interesse, né, Edu? Vou dar uma olhada nos tênis ali. Sempre a gente passa, né? Sempre tem os tênis bons da Adidas. Adidas é impressionante como aqui na Tailândia sempre tá com promoção, né? Sempre. Vou dar uma olhada ali. Quero um bem básico, na real, pra academia, porque às vezes eu vou com tênis de corrida, mas. Eu vou correr muitas vezes na esteira, mas agora ultimamente não tenho feito muito isso. Então, vou ver, 80%. Ó. 80%? Gente, 80%? Ó, não pode entrar com nada de bebida, tá? Se tu deixar qualquer coisa, tu vai ter que largar aqui. Nossa, bem pouca coisa, né? Aqui, Vendeu? Vendeu. Uma coisa assim, eu grito, né? Quanto esse? Quanto esse?
490.200 e pouco. 490 entre 490.290. Olha aqui. Então, os tênis aqui eu tô vendo promoções 70%, 80%. Tá bem fraco, acho que deram uma, venderam bastante. Tá entre 490 e 1.290. Tem tênis aqui entre 990 e 1.990 bar. Faz a conversão aí, hein? Vai convertendo. Eita, tem coisa ali que tu ganha até 1.000 bar de desconto. Oh, se tu, olha só a promoção. Se tu gasta mais de 3.000 bar, tu tem um desconto de 500. E se tu gasta mais de 5.000 bar, tem um desconto de 800. Mas, gente, estão dando os tênis aqui? Se tu precisar, já sabe. O preço está na caixa. Quanto que é esse? 290. Tu viu ali, né? Se tu gasta mais de 300, tu ganha descontinho. 300 ou 3 mil? 3 mil. Eu achei meio caro. Assim. Porque eu sei que existe possibilidade de ter os outros mais baratos, né? Mas não tem. Aqui. Essa loja também não tem o que eu quero. Tem esse aqui, ó. Esse aqui eu quero. Tá 3.890. Eu acho. Massa. Saímos ali da loja, então, do outlet, e a partir de agora a gente não volta mais. É um caminho, tá? Então já entramos no segundo setor. Na hora que tu entra, tu só vai sair lá no final, no andar inteiro, tá? Agora eu vou mostrar o que, que tem aqui, porque isso aqui são as coisas legais que eu tanto queria mostrar. Começamos aqui nessa segunda parte com as bolsinhas. Olha só, vários modelos de bolsinhas por aqui. Essa daqui, quanto que tá? R$1.990. Bonitinha. Olha só, essa bolsa aqui, por exemplo, ela custa exatamente a mesma coisa do que aquela lá que eu experimentei lá embaixo. E essa daqui é um pouco diferente, tem dois tipos, ó, de alça também. Vamos ver as outras coisas que tem por aqui agora pra mostrar. Essa marca, Mary Miss. É legal que lá embaixo tem a Freitag, né? Não sei lá se é assim que fala, mas lá tem a Freitag. E aqui tem a marca tailandesa. Mesmo conceito. Bem mais barato, inclusive. Olha só os calçados. Não é Prada, tá? É Vepada. Aqui. Olha que legal. Essas aqui são 690. Cada uma das sandálias. Muito charmosas, inclusive. Gosto da criatividade deles para colocar nome nas coisas. Aí tem umas coisinhas artesanais também, umas tralhazinhas tipo isso daqui. Mais roupinhas fofas, que eu já tinha comentado que aqui no norte eles gostam bastante dessas roupinhas fofas. E vamos continuar andando lá pro próximo setor. Olha que legal que é isso aqui, esse caminhozinho todo. E lá embaixo a gente consegue ver, ó, o mercado. Essa próxima parte aqui que a gente vai visitar agora, que eu vou chegar, é a parte mais de coisa pra casa e os cheirinhos. Aqui é onde a gente consegue comprar finalmente o inalador e eu vou mostrar como é que é o inalador. Edu, me ajuda aqui. Isso daqui que é o inalador, ó. Que a gente tanto fala, tu compra um negocinho desse daqui, isso daqui, aí tu abre a tampinha e tu vai cheirar esse negócio. Tem de várias marcas, tá? Todas as possíveis. O que geralmente, o mais famoso é esses, tipo isso daqui, ó. Tem de várias cores, não muda absolutamente nada. O que muda é a cor pra tu saber qual é o teu, qual é o do marido, qual é o do filho, esse tipo de coisa. Mas é tudo a mesma coisa. Ah, esse aqui, ó. Esse é o mais famoso. Então, o que tu tem que fazer? Saricar.
é aqui o tester. É isso aqui. Parece um Vick. Ele entra, ele abre tudo. Ah, e aqui na parte de baixo ele tem um óleozinho. Se tu for picado por mosquito, tu passa no óleozinho e passa a coceira. E vamos continuar olhando as outras coisas que tem por aqui, porque tem muita coisa interessante. Esse negócio aqui de ficar cheirando também é o favorito do Eduardo, né? São umas ervas. E aí é a mesma coisa, é herbal inhaler. Cheira bem. Tem, ah, o Tiger Balm. Isso daqui é o souvenir que todo mundo leva, então. Tiger Balm, tu usa isso daqui pra... Pra que que é? Pra esquentar ou pra gelar, Edu? Pra gelar. Esse aqui é pra gelar, então. Qualquer dor muscular que tu tenha, ou até dor de cabeça, tu passa um pouquinho, melhora. É um Vick, gente. Funciona tipo Vick. E aí, o protetor não, repelente, que é essencial aqui de se ter na Tailândia. O que eu gosto é que eles têm... Desde o pequenininho, desde o tamanho aqui, até o tamanho grande, e é muito barato. Então sempre tenha um contigo, porque infelizmente a Tailândia ainda tem casos de dengue. Nós vamos continuar mostrando então as outras coisas que tem por aqui. Curiosidade. Quando tu vê esse negócio aqui, esse Snake Brand, isso daqui é um talco. Que quando tu coloca na tua pele, ele resfria. Então tá, sabe aquele calorão que a gente sente? Um calorão aqui, não é porque é Tailândia, né? Tu coloca esse talco e ele gela. Tu não pode colocar no rosto, tá? Mas coloca na pele, ele dá uma refrescada que é bizarro. Maravilhoso. E no pescoço também. Exatamente. Acho que é isso daqui dessa parte de coisas interessantes que se tu quiser levar pra casa, tu já sabe. Tem... Isso aqui é muito engraçado. O cheirinho, olha só, parece um mongezinho isso daqui. Mas vamos continuar andando. E aqui das marcas locais também, olha só, creme pro corpo de sachêzinho. Você vai pegar avião, isso daqui é maravilhoso. Marcas locais, todas as marcas locais que eu já tinha comentado, né? Tem velas também por aqui. Eu acho a decoração desses lugares tão maravilhosa. Olha só que bonito que é isso daqui. Aqui, cheirinhos pra casa também. Mais cheirinhos pra casa também, nessa parte. Toda essa parte aqui, ela é mais natureba, digamos assim. Aqui na parte de baixo, a gente já consegue ver as calças de elefantinho, as tradicionais calças de elefantinho tem por aqui. Tem de todos os modelos, não só do elefantinho, obviamente. E os tamanhos são todos tamanho único, tá? Então não importa o teu tamanho, o importante é tu vir aqui sabendo que tu vai conseguir usar qualquer um deles. E aí aquilo, essas calças são excelentes, principalmente para passeios, assim, para entrar no templo mesmo, carregada na bolsa, botar por cima, ou até às vezes para pegar um ônibus, um trem, um avião, alguma coisa assim, porque elas são muito práticas de serem usadas. Nossa, roupas de criança também tem por aqui. E aí, Ani, deixa eu ver o que eu perdi. Uma lojinha por lá. Vamos continuar. Agora sim. Agora, a partir daqui, de trás, ó. Isso daqui é igualzinho o mercado noturno de domingo. Com exceção das comidinhas, tá? Mas tudo que tem por aqui vai ter também lá no mercado de domingo. A diferença é que temos ar-condicionado. Isso é muito maravilhoso. Vamos lá, vou mostrar mais algumas coisas, então. Aqui, então, os chaveirinhos que dá pra levar de souvenir pra casa. Essas coisinhas bem pequenininhas. Nossa, tem muita coisinha bem pequenininha que eu nem sei pra que serve, pra te falar bem a verdade. Ah, eu acho que é pra montar ali, ó. Um mini KFC. Olha o tamanho do negocinho do KFC. Enfim. Roupas. Todo tipo de roupa, 490 bar, essas aqui, mais pedras,
450 bar? Nossa, que bom. 350 bar. Muito, muito, muito legal. É legal que eu gosto que das pedras, sabe? Pedras naturais mesmo. Tem muito olho de tigre aqui. Muito. Ai, essa daqui. Eu lembro que essa daqui a gente aprendeu lá na Mongólia, que é a pedra feminina. Ai, muito tri. Tadiká. E chegamos na parte das pérolas aqui, em Edu? Mostra um brinquinho aí pra gente. As pérolas negras aqui, ó. 100. Esse aqui tá na promoção. 100 bar. 100 bar. Mas o preço normal delas, as pérolas do Brasil, é 180 e 350 da branca normal. E é grande, né? Essa é grande, aham. Uhum. Eu não sei quanto que tá um brinco de pérolas normalmente assim numa loja. Mas 350 dá equivalente a R$55 aí. Mas por 100 bar? Essa aqui por 100 bar tá boa. Tá muito bom, imagina. São. E aí, pra saber se ela é original, é só raspar uma na outra. E botar fogo. Eles não vão fazer esse teste aqui pra ti, tá? Mas quando tu tiver lá em Phuket, se tu for fazer o passeio, né, de James Bond, que é onde tu compra as pérolas também por esse mesmo valor, lá sim eles raspam uma na outra, botam fogo nela também pra te ver que ela é toda original. Mas olha a quantidade de coisa bonita que tem por aqui. E é o que eu disse, se tu não vai fazer o passeio, já te garante por aqui, tá? Porque realmente tem umas coisas muito bonitas. E como ela é pérola de água doce, então ela não é perfeita. Por isso que ela é desse jeito. Mas vamos continuar. Mais roupinhas aqui. Então, tecidos naturais. Ah, aqui, ó. Os negocinhos do passaporte. Aqui tu pode comprar a tua capinha de passaporte, ó. E aí tu coloca o que tu quiser, os charmezinhos que tu quiser. Tem várias coisas, tem bolsinhas de várias cores também. Tem outras coisas aqui. Mais roupa, muita roupa. Lembrando que a tailandesa é pequenininha, tá? Elas são menores, então não cria expectativa, né? Tipo, eu uso P ou M no Brasil e eu sou too big na Tailândia, então às vezes nem tudo vai servir, mas por exemplo, esse vestido aqui, esse aqui eu tenho certeza que serve, porque esse aqui ele é mais folgadinho, então é mais tranquilo de servir. Vamos ver o que mais tem por aqui. Muita coisa legal, tem muita coisa para criança também, pelo que eu tô vendo. Olha só esses aqui. Que bonitinho, ó. Umas bolsinhas também. Deixa eu ver quanto que estão essas bolsinhas. Ah, aceita cartão aqui? Não aceitava até semana passada. Enfim, ó, 750 baht aquela bolsa. Outros tipos de bolsinhas por aqui também. Muita coisa infantil. Deixa eu ver o que mais que tem por aqui. Aqui, masculino, feminino, mais loja de prata, mais roupas, mais acessórios, vários acessórios. Ai, que bonitos. Que diferente isso daqui. Mas tá, vamos lá para outra parte então, porque aqui a gente já viu que tem bastante coisa. Próxima parte. Os caderninhos. Nossa. Isso daqui, ó, no Brasil, se a gente for comprar no Brasil, eu lembro, né, que eu queria muito um desse aqui quando a gente passou um tempo no Brasil, antes de voltar pra cá, e custava 3 vezes mais caro. Claro, né, que valia a pena comprar lá, porque afinal de contas eu não ia ver até aqui, mas tu já pode levar caso tu queira. Tanto de coisa que tem por aqui. Nossa. Que nesse andar a gente já consegue ver algumas coisas de couro também. São um pouco mais caras, mas são muito bem acabadas. Todas elas têm bolsa masculina, feminina, tem de um tudo aqui. Olha só que bonito. Deixa eu ver quanto que custa uma dessas aqui para ter noção. Essa daqui, 2.500 baht. Para te saber, faz a conta aí. Ah, olha ali, tá com 30% de desconto. Loja de roupas aqui,
De novo, ó, sem muitas cores, como eu já tinha comentado. Ai, que bonitos esses vestidos. Nossa. Sawarika. Olha que bonito. Thank you. Que bonito. Esse aqui com certeza a gente serve, hein, gurias? Esse sim é pro nosso tamanho. Nós já estamos em ritmo de Halloween por aqui. Continuar andando por aqui. Então... mais bolsinhas de cachorrinho dessa vez. Que amor. Que amor. As pulseirinhas também. Ai, olha que legal. Os gatinhos. Uma curiosidade importante. Aqui em Chiang Mai, eles acreditam que ter um gato é boa fortuna, tá? Então, por isso que tem tantos gatos por aqui. Se tem um gato perto da tua casa, tu jamais espanta ele, porque ele é boa sorte. Eles acreditam nisso. E, sinceramente, eu também. Os gatos aqui, eles são tão simpáticos. Todos eles são muito queridos. Bom, continua olhando as lojinhas. Agora aqui, uns tecidos mais tradicionais, digamos assim. Olha esse daqui, por exemplo. Bem levinho, isso aqui não pesa absolutamente nada na mala. Se tu não trouxe, já te garante lá para as ilhas. Olha só que bom esse daqui. Todas as roupas aqui, os tecidos parecem bem levinhos. Aí tem bastante loja masculina, Rob Studio aqui também. Bastante coisa branca. Ai, gurias, isso também é importantíssimo. Vamos aproveitar aqui esse momento para dar a dica. Vênus branco em barra. Aquele sabonete. Isso me salva num nível que toda vez que tem alguém vindo aqui para a cidade e eu realmente estou precisando, eu peço para me trazer um. Porque daí coloca na mala, uma coisa que não pesa tanto assim para me trazer, depois vai continuar a viagem, né? Descarta, tira da mala. Mas enfim, é uma coisa que salva. Porque o branco, depois de um tempo, começa a encardir de um jeito bizarro. E aí, tendo Vênus, tu só dá uma esfregadinha ali na sujeira, sai tudo. Enfim. Ai, essa loja aqui que eu queria mostrar. Tem uma coisa que eu gosto muito, que foi a primeira palavra que eu aprendi em inglês, assim, real, oficial, que foi window shopping. É tipo, é só sair pra olhar a tralha. Eu não quero comprar nada, mas eu adoro ver as tralhas, sabe? Bobagens, assim, essas coisinhas aqui que óbvio que eu não vou comprar, mas que é tão legal de ficar olhando, que dá aquele tipo, ai, nossa, era isso que eu queria fazer o tempo inteiro. Ó, mais loja masculina. 250 essa camisa? Olha aí, ó. Se ainda não foi no rooftop bar e quiser uma camisa legalzinha pra ir, tá aqui. Já dá pra comprar por aqui mesmo. Mais roupas. Mais bolsinhas por aqui. E mais sapatos também. 590, que tá até mais barato do que lá. Vários elefantinhos, muitos elefantinhos. Olha o tamanho desses elefantinhos. Olha na minha mão, que pequenininho, que amor. Tem de todos os tamanhos, na verdade. Aqui também tem, ó, os ímãs de geladeira, tem outras tralhazinhas também para levar para casa. Aquilo ali é um calendário. Ai, que massa, olha esse calendário. Muita coisa legal por aqui. Enfim, tem de um tudo. Daí tem algumas peças de madeira decorada muito bonitas aqui também. Isso daqui. Cada um dos países aqui do Sudeste Asiático, eles têm um design específico. O da Tailândia, então, é esse. O do Vietnã é um pouquinho diferente. Ele é um pouco, é menos coisa. Aí também tem essas coisinhas aqui que são de vela. Deixa eu mostrar como é que é. O cheirinho é muito bom, sabonetinho assim, sabe? Tem o sabonetinho e tem a velhinha, é muito bom mesmo. Mais chaveirinhos, mais tralhazinhas, aí o que mais? Olha que legal isso daqui. Esses porta-copos, massa, massa, muito massa.
E também tem essas sandálias aqui, muito legais. Um pouco pesadas, tá? Mas assim, são bem legais. Ainda assim, são muito bonitas. Vou continuar aqui. Eita, deu um engarrafamento da galera. E chegamos numa parte mais de madeira também. Muito bonitinha, olha só. Não é só um elefante. É um abridor. As coisas inúteis, né, que a gente vai vendo por aqui. Olha que legal que é isso daqui. Tipo aquelas coisas assim que é óbvio que tu não vai levar pra tua casa. Mas que é legal de olhar, não é legal de olhar? Eu adoro olhar essas coisas aqui. Bandeirinhas. As bandeirinhas de gato que eles fazem. Muito tri. Muito, muito tri. Olha cá. Mais tralhazinhas por aqui, que eu não sei pra que serve, porque eu já tinha comentado que eu não sabia pra que servia, mas que são tralhazinhas. Olha só que legal, essas câmeras. Bem pequenininhas. Tudo bem pequenininho. Os colares. Olha que charmoso. Vários tipos de óculos aqui também. Muito legais. Nossa. O que mais que tem por aqui? Meias diferentes, mais brinquinhos de pérola. Esse aqui são mais bonitos, até. Esse aqui tá 350. 150 esses aqui. Muito bonito. Muito bonito mesmo. Esses chaveiros. Ai, que legal. Ai, gente, olha isso aqui. Meu Deus do céu, tem de um tudo. Tem de tudo. Enquanto aqui eles têm esses chaveirinhos, se ainda não assistiu o nosso vídeo do shopping de brinquedos que tem lá em Bangkok, faz favor, tá? A gente tem aqui no canal um vídeo inteiro só de um shopping, do maior shopping de brinquedos que tem em toda a Tailândia. São 6 andares, só de brinquedos, tá? Então, assiste lá. Bom, essa parte aqui toda é mais pra decoração mesmo da casa. Coisinhas, né? Os elefantinhos, esse tipo de coisa. Claro que aqui eles são muito melhores acabados, como eu já tinha comentado, né? Porque os que tem lá em Bangkok, eu tenho sempre as minhas dúvidas. Tudo que tem lá é meio, sei lá, meio da China, sabe? Os daqui eu tenho certeza que todos são feitos aqui, porque tem os vilarejos que fazem esse tipo de produto. Então vamos continuar andando e ver o que mais que tem aqui nesse mercado. Olha, isso aqui são velas. Tem tanto essa velinha assim, que é um elefantinho, quanto um kitzinho que vem já com os incensos e essas velinhas aqui. E isso daqui é tão típico aqui do norte, das tribos do norte, essas coisinhas coloridas. Tu vai ver muito aqui desse tipo de coisa. Aqui de cima, a gente consegue ver lá pra baixo, ó. Consegue ver todo o mercado lá. Mas vamos continuar andando. Ali, ó, as comidas. Vamos continuar andando porque não acabou. Essa loja aqui, a Win, então, é a minha loja favorita dos cosméticos aqui de Chiang Mai. Aqui a gente tem a Evian Boy, a gente tem a Win, a gente tem a Chiang Mai Cosméticos e tem mais uma que eu esqueci, mas eu sei onde é que é, a Roxinha, mas eu esqueci o nome dela. De qualquer forma, se não assistiu o vídeo dos cosméticos, assiste, a gente tem aqui também. Mas agora a gente chega na parte das comidas, que talvez seja a parte mais legal para quem já fez a cooking class aqui em Chiang Mai para levar umas coisinhas para casa. Vou mostrar. Então aqui eles têm a manga seca, às vezes nem para levar para casa, tá? Às vezes para tu comer mesmo, leva para te comer, porque realmente isso daqui é muito bom. Esse negócio aqui, maravilhoso de provar. Tem umas outras coisas aqui bem legais de provar também. Deixa eu ver se eu acho. Ai, isso daqui é uma desgraça. E olha que custa 40 baht. Isso daqui, ó, é uma sentada para comer.
bolachinha recheada é uma bobagem perto disso aqui. E aí, assim, eles têm de vários tipos. Tem desde sem nada. Ah, o Eduardo já tá com a nossa ali, já garantiu a nossa. E o Eduardo já garantiu a nossa. Vamos levar sem nada, né? É, o original. Tá, porque tem a, essa daqui que tem... Não, essa daqui é que tem a docinha do... É aquela que tem mais açúcar. Esse é o original. Uhum. Leva o original. É, o original. Essa daqui tem as castanhas, assim, cereais, não sei o quê. Continuar olhando as comidinhas, então. Tem durian, olha só. Mangostim. Se tu não provou mangostim lá no Chinatown, aqui de Chiang Mai, então também faz favor de provar, porque é muito bom também. Mas a fruta é in natura, tá? Não esse negocinho, ó. E aqui, eles também vendem uma coisa que é muito legal de tu levar. Se tu quer levar um souvenir, né? A gente vai pra Londres pra comprar o quê? A caixinha, né? Do ônibusinho com chazinho lá, que ninguém toma depois em casa. Mas aqui tu vai tomar. Porque esse daqui é o chá tradicional aqui da Tailândia, tá? Então, ele tem até lojas aqui. Tem loja também no Vietnã. Então, é o tipo de coisa que tu compra por aqui e pode levar. Tu pode comprar tanto a lata. E se tu quiser, tu pode comprar também só o saquinho com o chá. Esse daqui é o Thai Tea. Geralmente, o Thai Tea, a gente toma ele com leite. Aí, tu pode escolher o tanto de açúcar que tu quer. Sem açúcar não dá, tá? Tem que ter pelo menos um pouquinho de açúcar. Mas pode escolher com leite ou sem leite. Eu, por exemplo, que não posso com leite, então eu tomo sem. Mas o Eduardo sempre pede com leite e pouquinho de açúcar. Prova. É maravilhoso esse negócio. Bom, aí tem umas outras coisinhas, bastante coisa de coco, né? Porque aqui perto também tem as produções de coco. Então, tudo muito barato. Ó, se tu perdeu de comprar as tuas coisas lá que eu tinha comentado do snake e do... Né, de resfriar, compra aqui. A mesma coisa, os Tiger Balm, etc. Essas coisas todas pode comprar aqui nessa parte. Enfim, deixa eu ver o que mais tem aqui de interessante para mostrar. Esses calçados aqui, 200 bar, olha isso aqui, 200 bar. É um elástico. Muito barato. Olha os E-Sharps. De novo, aquelas bolsas esquisitas. O que que acha de levar uma... bolsa de ovo frito. Meu Deus do céu. Os E-Sharps, então. Aqui, 250 baht, porque ele tem uma qualidade melhor. Se tu ainda não comprou o teu, também é um bom momento. Mas aqui a qualidade é melhor. Tá lá no mercado noturno, tem umas coisas bem bagaceiras. Enfim. Isso aqui tem durian, Edu. Quer levar um durian? Vamos olhar o que mais tem aqui de comidinhas. Legal que se tu quer provar, tu pode provar as coisas aqui, tá? Tudo tu pode provar. Isso aqui é horrível. Já vou avisando, horrível. Enfim, gente, isso daqui é o que tem aqui na parte de cima, a gente já tá quase encerrando aqui essa voltinha, né? Tem aqui mais uns amendoim, mais umas bolinhas, mais uns café com durian, olha isso. Durian coffee. Tem todas essas coisas por aqui e agora que tu já sabe, tudo que tem pra comprar aqui no Animan, já falei, guarda teu espaço na mala... Tá? Já chega na viagem, se não comprou em Bangkok, não tem problema, compra aqui. Se a tua viagem for encerrar por aqui, tu já sabe o que, que tu consegue comprar, deixa aquele espacinho. Não esquece que na bagagem de mão são apenas 7 quilos, bagagem despachadas é 15, 20, 25, 30, 35. Tu que vai pagar o quanto que tu quiser. Tá vindo pra Tailândia, vai fazer poucos voos? Nem te aperta. Compra a tua mala despachada que vai valer super a pena. Agora deixa eu mostrar aqui o mercado. Olha que bonito que tá agora, já com as luzinhas acesas. Que bonito. E agora o pessoal lá embaixo também.
vamos descer ali agora. Ó, na dúvida é só seguir a flechinha, tá? Voltamos aqui para a parte de baixo, então aqui no Animão é onde acontece o Ano Novo, tá? Se quiser vir para cá, é aqui onde acontece os fogos de artifício do Ano Novo. Aqui acontecem vários festivais também, agora tá tendo música ao vivo. Aqui na frente fica o Think Park, que é outro lugar muito legal para jantar, fazer comprinhas. Também tem, fica o Maya Shopping, também ótimo para fazer compras, mas é um shopping. Enfim, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tenham gostado, então, de agora poder se programar para fazer as comprinhas por aqui. E qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários. E não esquece de curtir esse vídeo, isso é muito importante para a gente. De comentar também o que, que tu achou, isso vai ajudar a alcançar mais pessoas. E também eu poder te ajudar, né? Se quiser comprar alguma coisa específica. E, é claro, compartilhar com quem vai viajar contigo. Até o próximo vídeo.